Está uma vaga no mercado de trabalho, qualificação nunca é demais, né? O programa Liceu de Ofícios de Curitiba está com quase duas mil vagas abertas para cursos em várias áreas e tudo de graça. Durante todo o mês de agosto serão ofertados 27 cursos de desenvolvimento pessoal e qualificação profissional para a comunidade. Quem dá mais informações para a gente sobre o assunto é a Elisângela Stipe, coordenadora de qualificação e relações do trabalho da FAS. Elisângela, explica para a gente quais cursos vão ser ofertados e qual que é a duração deles. Então, o Liceu de Ofícios hoje, ele tem a oferta de cursos na, nas áreas de habilidades comportamentais e habilidades técnicas, né? Que são os cursos de qualificação profissional. Na área comportamental, nós temos a, a, os cursos de relação interpessoal, comunicação eficaz, com duração de quatro horas, a gente tem uma parceria com o CIE para esses cursos, né? As áreas com o curso de qualificação profissional, a gente tem parceria com o SENAI, né? Que são as áreas de planificação, de Produção de alimentos, auxiliar administrativo, mecânica básica, industrial e também com o SENAC, que é o curso de cuidador de idosos, que são também com carga de 180, 160 horas. Desculpa. É, esses cursos eles foram ofertados nove turmas até o momento e serão ofertadas mais duas turmas agora durante o mês de agosto. E Elisângela, esses cursos dão direito a certificado? Explica para a gente também onde que eles são realizados. Sim, eles dão direito a certificado, eles são realizados nas unidades dos liceus de ofícios, nas nossas unidades da proteção social básica e também em espaços parceiros. E também no Senai ou no Senac. É, as inscrições, a gente, os, os usuários que quiserem fazer as inscrições, os participantes, eles podem fazer pelo site do Aprender, o portal Aprender, até a véspera do início do curso. E quem pode participar desses cursos e qual que é a importância de fazer um curso desses? Que aliás são todos gratuitos, né, Elisângela? Certo, todos gratuitos, toda a população pode participar, nós temos alguns cursos que atendem o público da assistência social, né, especificamente, inclusive a população de rua, que neste mês nós vamos ter uma programação diferenciada, que vai ser um percurso formativo, onde essa população vai ter habilidade comportamental e habilidade técnica com curso de qualificação na área de inclusão digital e na área de, pre... de gastronomia. Obrigada, Elisângela, pela entrevista. Eu que agradeço. Quem quiser participar, ver toda a lista de cursos, essa lista está disponível no portal Aprender. E as inscrições, como a Elisângela falou, podem ser feitas até a véspera da data do curso, isso se tiver vagas. Por isso é importante procurar o portal o quanto antes e se inscrever para os cursos que são gratuitos. De Curitiba, Beatriz Posobon.